Oi, Joana. Boa tarde, tudo bem? Tá aqui os meninos, ó, cortando a lenha da fogueira. Aqui é Horácio. Aqui é Guinha. Ali é Paulo e Rita. Nós estamos aqui na casa de Domar, aqui no quintal. Aqui é a geladeira com cerveja, ó. Aqui é Francimala churrasqueira da Quinhosa. Falta tu aqui. Os chiqueiros com as galinhas, pra matar não sei quando. Francimala é o churrasqueiro, ó. Daqui. Olha aqui o churrasco, ó. Foi. Raios comendo feijoada. Fernando e o amigo dele, empresário lá de Cajazeira. José, Lindomar zoado. Feijoada até bebe. E tu vai ver? E José na feijoada. Já mostrei. Ninguém tá botando. Já mostrei. Já coberto. Sai pra lá. Aí, ó. Aí tá muito preparado aí. Vou tirar aquela outra garra. Não, vai ter que botar aquela garra ali, não. Vou cortar o cabelo amanhã, que franjinha assim, ó. Vai cortar o cabelo grande. Vou cortar de franja. Vai dar um pau, velho. Até hoje, faz de conta. Vai ter do ano passado. Pode marcar Ivão, senhor.